Vamos arrogar. Hoje eu vou trazer para vocês o conjunto de bauleta em alumínio para a nova Teneré 660. Eu já apresentei nos vídeos passados. A Roncar lançou esses incríveis bauletos feitos 100% em alumínio para vários tipos de moto, né? Nós temos os laterais e os traseiros, nessa opção que é o alumínio cru, vamos dizer assim, e o preto. Você pode verificar por fotos aí no nosso site. Para vocês, o traseiro ele é praticamente universal para todas as motos, tá? Ele acompanha uma base de fixação para você colocar no bagageiro e aí sim instalar o bauleto traseiro. No caso de algumas motos específicas, como essa moto, que já vem no bagageiro, vai uma base específica para esse bagageiro original da moto, onde você está, depois você coloca o bagageiro. O bauleto é bem simples de colocar, bem tranquilo de instalar, tá? Já os laterais, eles são específicos para cada moto. Por quê? Por causa também do suporte, tá? Cada suporte ele é feito para cada moto certinho. Da mesma maneira como o top case traseiro, os laterais, os suportes são feitos de aço cortado a laser, não possui nenhum tipo de solda, então pode ver que o acabamento dele é muito bom e principalmente a resistência dele é muito grande, porque sem soldas a resistência aumenta muito mais, né? Como é fácil de colocar, é bem tranquilo. O mesmo sistema de colocação do lateral também é do traseiro, tá? Todos eles acompanham esse suporte já no local certo das rodanas, então é só localizar o local certo aqui. Colocou, vocês dá para você perceber a travinha aqui, colocou, travou, tá pronto, gente, bem tranquilo. Então é isso aí, eu queria mostrar para vocês esse conjunto de bauletos em alumínio para a nova Teneré 660. Lembrando que existem duas opções de cores, esse que é alumínio cru e também alumínio preto. A capacidade é de 33 litros para o lateral e 35 para o traseiro. Então é isso aí, gente. Acompanhe nossos vídeos aí no nosso canal do YouTube. Se quiser conhecer mais nossos produtos, www.roncar.com.br. Obrigado.